Bom, pessoal, bom dia para vocês. Hoje eu vim fazer a minha caminhada sozinha de novo. Porque a minha nora não veio. E a minha irmã ia vir comigo também, mas também não veio. E ontem eu fiz de manhã, mas foi bem rapidinho, eu não gravei nada pra vocês. Até porque eu precisava sair. Eu fui até a cidade ontem, até São Roque. Tinha umas coisas pra resolver lá. E umas coisinhas que eu precisei comprar também. E aí, então, eu praticamente nem gravei nada de manhã pra vocês na caminhada. Aí hoje eu vim aqui, comecei aqui pela estrada de terra. Peraí, tem barulho de carro. Comecei pela estrada de terra hoje, porque hoje não tem aula, né? Até por conta da votação no domingo. Aí a escola tá fechada, então não tem aquele movimento de carro aqui para atrapalhar na caminhada. Mas aí, como eu tava dizendo, eu comecei pela estrada de terra e agora eu vou seguir aqui pelo asfalto. E eu vou estar virando a câmera para mostrar para vocês. Bom, pessoal, como eu disse pra vocês, hoje eu tô sozinha. Aí eu preferi hoje começar ali pela estrada de terra. E agora eu tô indo aqui pelo asfalto, tá? Aí eu vou mostrando o caminho pra vocês hoje. Ó, eu tô aqui em cima na ponte, começando a descer a ponte. Ó, o trem tá parado logo ali na frente. E é isso. Fazer uma caminhada mais rápida, né, pra acabar de concluir a caminhada. Eu vou mostrando pra vocês, tá? Ó, só pra vocês verem aqui como tá a diferença quando a escola não está funcionando, como é o movimento aqui, ó. Super calmo, dá pra andar tranquilo aqui, é um ou outro carro que acaba aparecendo, né, mas é bem tranquilo pra fazer a caminhada, quando não tem aula. Bom, então é isso. Ó, já tô aqui em cima já. Bem aqui, ó. Perto do rio. Ó o pedaço que eu já andei todo pra trás. Bom dia. O rapaz de bicicleta, ele passa todos os dias. E eles vêm de longe fazendo essa caminhada. Eu gosto de colocar o foninho no ouvido, mas com a musiquinha bem baixinha, porque ajuda na caminhada, né? Motiva mais a gente fazer a caminhada. Olha pra trás. E aqui é o pedaço que eu vou pra frente, ó. Ainda. Mas já já eu concluo. Bem cansada. Porque essa volta que acaba fazendo, né? Pela estrada de terra é toda subida. E acaba cansando bastante. Vou mostrar um pouquinho pra vocês assim, ó.
Ó. Ah, isso aqui é toda a lateral de onde eu passo. Mas é isso. Já tô quase concluindo a meta de hoje, né? Caminhada já tá completando uma semana. E muito bom, tô me sentindo muito bem. Bom, pessoal, cheguei aqui no meu ponto final. Eu já tô voltando. Agora tô voltando, pegando o caminho de volta agora pra casa, ó. E chegando em casa eu falo mais com vocês agora, ok? Bom, pessoal, acabei de chegar em casa, né? Bem cansada. Aí eu vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês, porque agora eu vou começar outro vídeo. Eu vou começar a fazer mais o degrau aqui da escada. Como eu mostrei no outro vídeo, eu fiz esses dois aqui, porque eu tô vindo de lá pra cá, né, descendo. Aí eu fiz esses dois, e agora eu vou ver se eu consigo fazer pelo menos mais dois, ou os quatro logo de uma vez, que daí só fica esse espaço aqui, ó. Então é isso, eu vou finalizar o vídeo aqui pra vocês. E espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esqueça de avaliar com aquele like. E um beijo e até o próximo vídeo.